Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos aqui na rua Paulo Freire, bairro Parque Amazonas, zona leste de Porto Velho, onde está recebendo aqui já os preparativos para receber a malha asfáltica. Mais um pedido do vereador Everaldo Fogaça, aqui no bairro Parque Amazonas, zona leste de Porto Velho. Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui na rua Humaitá, próxima ao bairro Cristal da Calama, aqui no bairro Lagoa Azul, onde está sendo feito já a parte da drenagem, para logo em seguida receber então o tão sonhado asfalto. Lembrando que é mais um pedido do gabinete do vereador Everaldo Fogaça, e o prefeito de Porto Velho está nesse momento atendendo então mais um pedido do vereador, que a população tanto almejava receber então aqui o asfalto na avenida aqui, Humaitá. Como vocês podem ver, a parte da drenagem já está praticamente sendo concluída. Em toda a rua Humaitá, será feito ali da Calama até a Avenida Amazonas. É um espaço bastante extenso que está sendo concluído aqui pela Prefeitura de Porto Velho. Essa obra provavelmente vai demorar um pouquinho, mas é uma obra que a população aqui dessa região tanto esperava, porque é uma rua muito movimentada, muito utilizada, e não tinha mais condições de tráfego. Essa rua estava totalmente destruída. Era muito sofrimento para as pessoas aqui dessa região. Como vocês podem ver, a situação aqui realmente não era fácil. Até agora, onde o maquinário está andando aqui, olha só como é que fica, porque a lama aqui era constante. Com certeza isso aqui, depois de asfaltado, vai ser uma maravilha. Vai ser um sonho realizado para as pessoas que moram nessa região aqui. Não só quem mora aqui, mas quem também utiliza essa rua aqui para transitar de um bairro a outro. Que é uma rua que dá um acesso muito grande. A parte da drenagem que a empresa responsável pegou a obra, está fazendo, não entendo muito dessa situação aqui, mas parece uma coisa muito bem planejada. Como vocês podem ver, sai aqui dois canais aqui da rua aqui para dentro dessa área aqui, onde tem uma espécie de igarapé, córrego. Quer dizer, no caso, sai daqui da rua
e joga ali. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estamos aqui na rua Ponta Negra, no bairro Trambém Três Maria. Essas condições aqui de um espaço de terra que sobrou aqui nessa quadra. Creio eu que essa área seja da Prefeitura de Porto Velho, mas está abandonada. Já tem algum tempo que não foi feita a limpeza. Ela fica ao lado de um canal, na rua Ponta Negra. De um lado é a rua, do outro lado é um canal, onde corre o esgoto do bairro. E os moradores têm ligado para o programa, reclamado da situação desse matagal. Eles pedem que o poder público possa estar tomando conhecimento e resolva essa situação o quanto antes, pois está causando transtorno. Por causa da quantidade de mato e lixo que está se juntando nesse local, até mesmo pessoas que começam a andar aí por dentro desse mato e assusta as pessoas que transitam aqui na via. Ao lado desse matagal, temos também aqui uma quadra de esporte, aqui na verdade uma, acho que é uma quadra de futebol, de salão, bom, uma quadra, onde o pessoal do bairro aqui vem brincar, costuma brincar aqui. E eles têm reclamado que tem sido assaltado aqui nessa quadra, e eles botam a culpa no matagal, claro. Todo ser humano tem que botar a culpa em alguma coisa, mas por esse matagal estar aqui, eles têm reclamado bastante, têm ligado para o programa, a gente veio aqui mostrar. Então fica aí o pedido ao poder público para que possa estar fazendo então a limpeza aqui, através da secretaria responsável, mandar roçar esse mato aqui, até mesmo para dar uma vista melhor ao bairro, porque nós estamos morando numa cidade, a gente não está no meio do mato, né? Para poder estar esse pantanal aqui. Fica aí o pedido então à secretaria responsável, que possa estar tomando conhecimento e mandando fazer a limpeza aqui no bairro Três Maria, na rua Ponta Negra, zona leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos aqui na rua João Pedro da Rocha, com a Avenida Carlos Gomes, ao lado da rodoviária, ou melhor, local onde será construída a nova rodoviária. Vocês estão vendo que está sendo feito aqui todo o preparativo, a parte de drenagem que corta as vias aqui, a João Pedro da Rocha com a Avenida Carlos Gomes, já está sendo preparada aqui toda a drenagem para não chegar a dar problema ao novo prédio da rodoviária que será construído nesse terreno aqui ao lado. Então, vocês estão vendo aí, está sendo preparada a drenagem aqui na rua, em toda a lateral aqui, no entorno da nova rodoviária. E aqui é a obra onde vai, ou melhor, é onde vai estar sendo construída aqui a obra da nova rodoviária. A gente vai entrar para mostrar para vocês mais ou menos como é que está sendo feita a preparação aqui do terreno. Parece que o vento está até ajudando a gente a abrir o portão. Bom, vocês estão vendo, ainda não tem muita coisa, porque primeiro eles constroem esses abrigos para poder os trabalhadores ficar por aqui. Mas está aí, está sendo feita a parte do aterro, a parte da drenagem, todo o terreno aqui. Está sendo preparado então o terreno para receber a obra que será a nova rodoviária de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos aqui na rua Ponto Coqueiro, no bairro Jardim Primavera, zona leste de Porto Velho. Como vocês podem ver, a situação da rua não é uma das boas. Infelizmente, as ruas de Porto Velho estão quase todas assim, nos bairros da periferia. Mas os moradores têm reclamado, têm pedido, e a gente veio aqui para mostrar. E fica aí a situação para o poder público analisar, porque a rua está precisando de reparo com urgência. Então, o que os moradores pedem aqui é que seja encascalhado e feita a limpeza no entorno da rua, que o mato está tomando conta. Fica aí o pedido para que o poder público possa resolver a situação aqui da rua Ponto Coqueiro, no bairro Jardim. Bom, eu acabei de esquecer o nome do bairro, mas é aqui na zona leste de Porto Velho, rua Ponto Coqueiro. Essa é a situação da rua Jardim
ou melhor, da rua Ponto Coqueiro, aqui no Jardim Primavera, na Zona Leste de Porto Velho. Maiara, ela que mora aqui na rua Ponto Coqueiro, aqui no bairro, esse bairro aqui qual é? Bairro Três Maria, conhecido como Jardim Primavera, não é isso? Bem, Maiara, você que mora aqui, fala pra nós um pouquinho da situação da rua da sua casa. Ah, sim, eu vou pra escola de manhã, acordo de manhã, 6 horas da manhã, e quando eu passo, quando chove, é muito alagado, então é muito difícil de ir pro meu ponto de ônibus. E é pior aqui, porque todos os carros que passam aqui, tipo, atola às vezes o carro. Atola o carro aqui? Atola o carro aqui, às vezes. E quando a gente tenta passar por aqui, as motos afundam e param no meio da lama. E é muito difícil para aqueles que... É complicado, né? Complicado. Para aqueles que querem ir no hospital. Se você encontrasse hoje aqui na sua frente o secretário de obra do município de Porto Velho, o que você pediria para ele? Ajeitar essa rua. Completamente. Não tem nem cabimento de não ser outra pergunta ou resposta. Né? Tem que ser para arrumar a rua, claro. Tem que ser essa. Maiara, obrigado. De valeu nada. Mesmo. Tá aí, pessoal. Vocês que acabaram de ouvir aí, essa é a reclamação da Maiara. Maiara, né? Uhum. Ela que é residente aqui na rua Ponto Coqueiro, aqui no bairro Três Maria, onde a rua está trazendo transtorno aos moradores. Como ela acabou de falar, olha só o tamanho desse lago que tem aí na frente. Quando o carro passa, ela diz que atola o carro aqui dentro desse buraco aí. E as motos ficam aí afogadas aí dentro. Quer dizer, a pessoa vai ter que descer dentro d'água para poder empurrar o veículo. Prefeito, dá uma olhadinha com carinho aqui pro bairro Três Maria. Manda o secretário vir aqui para fiscalizar essa situação que tá aqui e mandar arrumar essa rua. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos nesse momento aqui no bairro Socialista, na rua Mapinguari com Che Guevara, onde os moradores aqui da região ligou para o programa do Fogaça fazendo a denúncia desse terreno que se encontra baldio há muito tempo. E, infelizmente, como é de praxe, a população acaba jogando lixo, entulho, todo tipo de porcaria nesses terrenos que fica aí abandonado. Então, o que os moradores estão pedindo é que o poder público possa estar tomando conhecimento da situação, pedindo ao proprietário do terreno, se ainda existe um proprietário, para que possa estar tomando as devidas providências, fazendo a limpeza, cercando, ou construindo, até mesmo construindo alguma coisa aqui, porque o terreno está abandonado há mais de 30 anos, assim alegam os moradores. E só está servindo para trazer o que não presta. A mulher aqui da casa do lado, ela tem falado que tem encontrado cobra no quintal dela, rato, tudo quanto é tipo de inseto, por causa do mato e do lixo que acumula nesses terrenos baldios. Bem, fica aí o pedido, então, para que o proprietário desse terreno, que fica aqui na esquina da rua Mapinguari, com o Che Guevara, possa estar tomando as devidas providências e fazendo a limpeza do terreno, se ainda tem interesse no terreno. E um pedido também à secretaria responsável para que possa estar autuando esses proprietários de terreno que deixa o terreno dentro da cidade, tomar essa proporção, essa quantidade de mato, entulho que acaba juntando nos terrenos, trazendo transtorno às pessoas que querem viver uma vida em paz. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos aqui na rua Francisca de Maranhes, bairro Lagoinha, Lagoa, aqui próximo ao antigo Parque Amazonas. Os moradores têm ligado para o programa do Fogaça reclamando da situação dessa rua, que já foi asfaltada, mas infelizmente o mato está tomando conta da rua. Olha só o que sobra para as pessoas que transitam por aqui utilizar. Na verdade, a rua foi tomada pelo mato. Hoje, essa rua está totalmente coberta pelo mato. Sobra apenas um caminhozinho por entre o mato. Vocês podem ver que lá na frente tem um caminhão que não passa por causa do matagal que está ali e tem uma água empoçada no meio do asfalto que eles não têm certeza se dá para atravessar com o caminhão. Por causa da quantidade de mato que se tornou, que nasceu no entorno da rua, praticamente tomando conta de toda a rua
aqui da rua Francisca de Moraes. Olha só as condições. Está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estamos aqui na rua Monte Sião, atrás do condomínio Pro Moradia Leste, zona leste de Porto Velho, onde os moradores têm ligado o programa do Fogaça reclamando da situação que essa rua aqui, a Monte Sião, ela morre, na verdade, bem aqui em frente a essa residência, onde o pessoal está se sentindo prejudicado, pois a rua era para dar continuidade e, na verdade, parou aqui. E aí a população vê esse matagal e começa a jogar entulho, trazendo transtorno aos moradores que moram aqui nessa região, principalmente a dona dessa residência, que mora bem ao lado desse matagal aqui, onde não se sabe se o proprietário vai mandar limpar ou se a prefeitura vai fazer uma rua aqui nesse local. O que se sabe é que tem um projeto para fazer uma rua, mas existe aqui uma residência, uma chácara, uma coisa parecida, onde parece que não permite a entrada de rua aqui, mas também não toma providência para limpar o terreno. E aí fica essa briga e trazendo transtorno às pessoas que moram aqui na redondeza, pois o matagal, a cada dia que passa, vai aumentando e trazendo mais dificuldade às pessoas que moram, pois traz junto com a altura do mato, vem tudo quanto é tipo de bicho, vem rato, vem barata, vem... Bom, não preciso eu falar que eu acho que aqui ninguém é inocente. O que se pede então é que o poder público possa estar tomando conhecimento da situação, mandando alguém da fiscalização vir aqui para ver o que pode ser feito nessa situação aqui. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Para você que gosta de motocicletas, estamos aqui na Bigol Motos, com promoções imperdíveis para os meios das mães. Motocicleta YZR3 de 38.300 por apenas 34.900, com taxa zero. Motocicleta XTZ Crosser 150Z com R$1.000 de bônus. Motocicleta Phase 250 com R$1.000 de bônus mais capacete. E a Bigol Motos fica localizada na Avenida Rogério Weber, 1867, bairro 5. Telefone 3217-1717. No mês do aniversário da Bigol Motos, quem ganha o presente é você! Venha para a Bigol Motos! Muito bem, meus amigos, você acompanha através das redes sociais, sou o vereador Everaldo Fogaça e hoje estou aqui na rua Serra Dourada, uma rua que eu cobro desde o ano de 2013, do meu primeiro mandato de vereador. E hoje temos a honra de estar aqui vendo a drenagem sendo feita. Em breve teremos o asfalto. Obrigado, prefeito Lúcio Chaves, por atender mais um pedido do nosso gabinete. Valeu, pessoal! Olá, nesse momento nós estamos aqui com o seu Romildo, pastor Romildo, aqui no bairro Marcos Freire, na rua Cachoeiro do Tapemirim, número 11133. Pessoal, eu vim aqui porque o Romildo ligou lá para o programa do Fogaça e a gente veio aqui para ele contar a história dele. A gente esteve aqui já uma outra vez e tem dado certo. O Romildo é um cara que está passando por uma certa dificuldade e está precisando
contar com a ajuda e a colaboração de vocês. Então, nesse momento, a gente veio aqui para ele contar a história dele para vocês. Você que ainda não assistiu o programa, você que ainda não viu a situação do Romildo, ele vai falar para vocês. Ele tem um problema, é um tipo de doença, que é a elefantia, não é isso? Elefantismo. Bom, eu vou deixar ele falar, porque ninguém melhor do que ele para falar a realidade que ele vive no seu dia a dia. Romildo. Eu quero falar que eu tenho essa doença de elefantismo nas minhas pernas, faz alguns anos já. E não consigo mais dormir de noite. Para mim poder dormir, tem que tomar muitos remédios para poder eu conseguir dormir. As minhas pernas estão num estado de decomposição, fede, estragada. E dependo de muitos remédios, dependo de muito algodão, dependo de muita atadura para enrolar nas pernas. E não tenho recurso, não tenho de onde eu tirar. Porque quando chega no... De agora eu fui ali no posto de saúde pedir uns algodão para colocar nas minhas pernas, porque aí disseram que não poderia dar. Só se eu pudesse fazer lá mesmo, o curativo só lá mesmo. Mas eu estou aqui pedindo ajuda para vocês que estão me ouvindo, que estão me escutando. Em nome de Jesus, se puder me ajudar, me dar uma força na situação que eu me encontro, porque se não estaria nessa situação de estar na frente de uma TV, na frente do jornal para pedir. Mas estou pedindo porque eu estou precisando. Necessito de ajuda de vocês. Necessito de cestas básicas para mim comer, que eu não estou tendo um com comer. Estou aqui vivendo uma fase só de Jesus para poder. Pastor, né? É. Pastor, há quanto tempo o senhor está nessa situação? É 15 anos. 15 anos? Isso não tem como, como resolver esse problema, fazer um tratamento? Existe algum tipo de tratamento para isso? Um tratamento? O hospital do estado, o que eles querem é cortar. Mas eles querem amputar a perna? Querem amputar. As duas pernas? As duas pernas. Mas eu estive procurando em hospitais particulares. E os médicos desses hospitais particulares disseram que tem jeito, não vai ficar 100%, mas 70% a perna ficaria. Ele disse que tem como drenar ela, tirar o líquido que tem dentro. Tem que como isso resolver. É caso é sangue pisado, sangue que já está há muito tempo, porque não circula. Mas ficaria muito caro para fazer isso aí? Ficaria muito caro. E aí você não tem condições? Eu não tenho condições de chegar aí e pagar. E aí por esse motivo você está aqui no programa do Fogaça, pedindo aí uma força do telespectador para ver se pode ajudar você, pelo menos se manter. Não está fazendo trabalhada, na verdade é essa, né? Apesar que você é pastor, né? Amém. Você é pastor de qual igreja, Romildo? Rapaz, eu vou numa igreja aqui que eu congrego assim. Ah, você não é pastor então? Não, não sou pastor. Eu me chamo de pastor, mas não sou pastor. Você não é pastor? Sou não. E os irmãos me ajudam também, não? Quando, na medida do possível, sempre me dão as coisas para mim. É, porque geralmente nas igrejas os irmãos costumam ajudar. E às vezes quando eles dão uma cesta básica, quando não dão uma carnezinha, alguma coisa que dê para te comer. Aí eu estou aqui, estou vivendo já emprestado, porque isso aqui já não tem nem como pagar, que eu não estou nem conseguindo pagar mais. Aí o homem já até cedeu para nós morar aqui. É, né? Porque estou na situação... Você já está morando de favor, na verdade. Já estou morando de favor, já. Romildo, eu estou vendo aí que... Pode mostrar? Pode? Pode, mostra. Pessoal, olha só. Essa é a situação da doença que o Romildo tem nas pernas. É uma doença que cresce uma certa parte do corpo. E, como dá para vocês perceber, a perna do Romildo cresceu. Olha só. É uma coisa totalmente... inaceitável, diferente. O corpo dele, ele é magro para as pernas que tá hoje. As pernas que ele tem não é de jeito nenhum as pernas que ele tinha antigamente, apesar que eu não conhecia ele, mas eu vi uma foto e a gente vê que é bem diferente. Então, uma situação dessa aí, eu acho que ninguém quer estar no lugar dele, e ele não tem como trabalhar com as pernas do jeito que tá precisando da ajuda de vocês. Olha só, vocês perceberam, ele tá usando natadura nas pernas, porque fica todo tempo merejando água. Então, se ele não põe a atadura, ele vai sair, aonde ele vai, é molhando tudo. Por esse motivo, ele gasta muito algodão, muita atadura, pomada, não é isso? Pomada. E medicação para dor, né? Medicação para dor. Eu preciso tomar muito. E Ibuprofeno, que é de 400 mg, que dê para mim poder controlar minhas dores, porque dói. Isso aqui é pior que dor de dente. Dor de dente, você chega no dentista, arranca.
Mas isso aqui não tem como passar. Isso aqui se bem que o médico quer arrancar, você não, não quer, né? O médico quer arrancar para passar dor. Eu não vou mandar arrancar porque não tem nada de onde tirar. Você não acha que se o médico cortar para ti seria melhor? E para mim, de onde eu vou tirar dinheiro para mim poder me manter? É porque daí também tem que amputar. Se amputar, vai ter que fazer um transplante. É. Botar, como é que é? Fazer uma prótese, né? Uma prótese. E aí acaba ficando mais difícil ainda. Aí fica mais difícil ainda, se já tá difícil. Porque do jeito que tá aí, você ainda consegue andar numa boa. Ainda consigo andar um apesar pouco. Apesar de sentir dor e estar na situação que tá, mas dá para andar. Tá me sentindo de andar, por exemplo, para poder. Então, a conversa tá boa, mas pessoal, olha só. Pastor Romildo está precisando da ajuda de vocês. Quem puder ajudar, estiver assistindo o programa, o Pix do Pastor Romildo é... É 69-993-16-8305. Romildo Jerônimo. 69-993-16-8305. Romildo Jerônimo. Tá aí, pessoal, vocês que puderem. Eu sei que não é fácil, às vezes, no momento que a gente está passando, não é todo mundo que tem dinheiro. E, então, quem não tem dinheiro, que não puder ajudar com uma quantia, qualquer quantia, gente. Quando a gente faz um programa em relação a um pedido de ajuda, ninguém é obrigado a dar 100 reais, 200 reais, 500 reais, não. Se você tiver 5 reais e achar que pode colaborar com esses 5 reais, gente, encaminhe para ele que vai servir para ele. Pode ter certeza que vai ser útil. Então, qualquer quantia que você puder tá ajudando aí o pastor Romildo. Na verdade, ele não é pastor, tá? Ajudando o seu Romildo, Romildo Jerônimo. Ele vai agradecer de coração. E se você não tiver dinheiro para poder ajudar, mas tiver aí uma cesta básica, ou tiver um supermercado e puder ajudar em alguma coisa, ou até mesmo trabalha na farmácia, ou conhece alguém que pode dar uma força, gente, ele precisa de atadura, ele precisa de esparadrapo, ele precisa de algodão, a medicação, como é o nome? Ibuprofeno. Bom, esse negócio aí... O ibuprofeno de 400 miligramas. É um nome estranho, mas é esse negócio aí, para dor. E, então, é como vocês estão vendo aí, eu acho que não tem muito o que falar. As imagens estão falando por si só. O pastor Romildo está precisando, você está assistindo, de repente se compadece com a situação e dá essa força para ele aí, que ele está precisando de vocês. Pastor, quer falar mais alguma coisa? Eu peço para vocês, por favor, em nome de Jesus, que possa me ajudar. Me ajude. Me ajude porque eu estou numa necessidade muito grande. Não posso trabalhar. Se eu pudesse trabalhar... Não estaria pedindo, né? Não tenho condições de trabalhar. E ninguém me dá um trabalho da forma que eu estou. Ninguém consegue me dar um trabalho. Porque a primeira coisa que olha é para minhas pernas. E diz que eu não tenho condições de fazer nada. Mas eu peço para vocês que estejam me ouvindo. Neste momento, me ajude, em nome de Jesus, por favor. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, eu sou o vereador Fogaça e hoje estou aqui no bairro Três Marias, na Rua 3, onde fizemos vários pedidos de providência e hoje o asfalto saiu. Obrigado a você que confia no nosso trabalho e obrigado ao prefeito Chaves por atender mais um pedido de providência do vereador Fogaça. Esperamos que em breve todo o bairro Três Marias esteja totalmente asfaltado. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.